fíbula, uma tíbia, o maior osso do ser humano, é o fêmur. Meu nome é Fernando, eu sou técnico em anatomia e necrópsia. Eu tenho aqui 37 anos de vivência aqui dentro. Aqui é minha praia, aqui é meu pedaço, aqui é meu mundo, cara. Aqui é gostoso de viver. Aqui eu faço tudo. Tiro peça, boto peça, pego o osso pra lá e pra cá, eu só não faço negócio de cortar. Eu procuro, eu ajudo a formalizar, tudo bem, coloco no tanque, quieto a reda, muda a solução do tanque quando a solução tá fraca, certo? Então, esse é o meu dia a dia aqui no departamento. Eu cheguei aqui em 70, 72, um amigo meu, o professor Aruz Coréu Borges, nessa época ele era diretor daqui da universidade. E um certo sábado eu cheguei lá e falei para ele, professor, lá não tem uma vaguinha para mim? Aí ele falou para mim, Fernando, seu Batista, rapaz, é tão pouco. Eu digo, não quero saber, eu quero de qualquer maneira. Aqui é a abóbora taniana, aqui é um parietal, aqui é um occipital, um frontal. A coisa interessante que eu aconteceu aí foi que eu tomei formol aqui no departamento. Por sinal, foi uma coisa, sei lá, que isso marcou na minha vida, quase que eu morro. Porque as pessoas aqui vêm muito à procura de formol para assim fazer, botar em peças. Então eu estava lá no meu quarto nessa época, acho que uns 6 ou 8 anos atrás, acho que mais do que isso. E aí vinha se aproximando dois estudantes. E o menino da limpeza, ele deduziu que eles vinham buscar formol. Então eu peguei minhas garrafinhas e coloquei no banco para ele encher de água. O que foi que ele fez? Ele foi na sala 411, colocou o formol puro e botou nas garrafinhas. E a gente e botou lá no banco. E começamos a conversar. Tudo bem, papapá, papapá, só todo mundo. Peguei as garrafinhas, coloquei onde? Na geladeira. Tudo bem. Sábado, domingo, segunda, terça. Que eu estou aqui todo dia. De domingo a domingo. A minha sorte, eu não vim fim de semana para cá. E se eu tivesse vindo, eu tinha me ferrado. Então, numa certa segunda-feira, aí deu cedo no cara, normal. Fui lá, peguei a garrafinha. Eita. Quando virei, foi a gota d'água. Eu tenho a impressão que eu não tomei uma colher de chá do formol. Não ingeri. Quando o formol bateu, eu fiquei maluco. Fui tomar banho de imediato. Aí complicou mais ainda. Dentro de 15 dias, eu perdi 10 quilos. Aí fui afinando. Tontura, anemia zero, perdi o paladar. Comecei a evacuar pela boca, porque o pilório fechou. Resumindo, passei 2 anos para me recuperar. As pessoas pensavam até que eu estava com AIDS. Mas graças a Deus, estou aqui com você, maravilhoso, batendo esse papo gostoso, certo? Sou aquele cara que gosta do que faço. Eu tenho aquele carinho, eu tenho aquele apego. Esse material cadavérico, eu tenho aquele carinho como se fosse uma pessoa viva. Entendeu? Aquela dedicação, aquela coisa gostosa, aquele respeito. Sou técnico, mas eu sou bombril. Mil e utilidade. Aqui eu faço de tudo. O dia a dia é maravilhoso. Eu não tenho de que reclamar. Isso aqui é minha praia. Aqui é meu pedaço. Aqui é a coisa mais gostosa da minha vida. Eu tenho um carinho por isso aqui. Sou um cara querido pelos alunos. A turma gosta muito de mim. Certo? Isso pra mim é super gratificante. Isso é melhor do que dinheiro. Quando eu entro numa sala que tem aluno sorrindo, opa, o que é que está acontecendo? Estão vendo o circo? Estão vendo um palhaço? Vocês aqui estão no departamento de morfologia. Tem um material cadavérico? Sim, para o bem de vocês. Porque se não tiver material cadavérico, como é que vocês vão se formar somente na teoria? Vocês têm que ter o cadáver, cara. Pelo amor de Deus, não faça isso no que eu acho feio. Eles olham para mim, baixam a cabeça e me pedem desculpa. Porque eu já tenho um cacife para isso. Aqui, eu já peguei meus pés, já peguei minhas mãos, e coloquei aonde? Na calçada da fama. Entendeu agora, cara? Porque somos todos unidos aqui.
Aqui porque eu sou o mais velho, eu sou o rei da cocada preta, isso não existe. Somos humanos, somos seres da mesma espécie. Não tem essa. Ninguém melhor do que eu para contar essa história. Eu morei com a minha família aqui. Você sabe onde a gente dormia? Pegava o colchão, botava aqui no corredor. Maravilha! Melhor tempo que passei minha vida. Nunca vi ninguém dizer, me dê meu pé, me dê minha mão. Isso não existe mais. Isto não existe. É imaginação do ser humano. Isto é babaquice. Isso é falta de Deus. Entendeu? Porque você deduz uma coisa. Material cadavérico. Já foi gente. Hoje não é mais. Simplesmente está recebendo a humanidade. E tem medo de quê? Não tem essa de ter medo. Não estou vendo mal nenhum. Eu tenho medo da pessoa viva. Aí é diferente. Aqui é como se fosse uma casa comercial. Eles são os fregueses, os clientes. E nós somos, vamos dizer assim, os balconistas. Então aqui a gente tem aquela obrigação de atender bem. Eu como quero, estou aqui. Fazendo o que gosto. Normal, não é?